antes da gente falar do vazio sanitário, será que nas ruas as pessoas sabem dizer o que é isso? Eu acho que tem alguma coisa a ver com aterro, não sei, não tenho ideia. Lixo, poluição, algo assim. Feijão é uma cultura que nós sofremos de um mal chamado mosaico dourado, que é a mosca branca que transmite. As pragas estão surgindo doenças, coisa, antigamente você podia plantar uma soja aqui agora e ir para a praia. Em um país como o nosso, de clima tropical e terra fértil, estranho seria se não fôssemos referência para o mundo no agronegócio. Também seria estranho, arriscado, se algumas áreas de produção não tivessem regras para evitar a disseminação de algumas pragas. Estamos falando do vazio sanitário. O Brasil lidera o ranking de exportação de vários alimentos, como o café e o açúcar, por exemplo. Somos o primeiro também nas vendas externas do farelo, soja em grão e em óleo. Os dados são do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Um levantamento feito em 2010 mostrou que a cada 4 produtos em circulação no mercado internacional, pelo menos um é brasileiro. Isso é ótimo, porque movimenta bilhões de reais, gera emprego e renda. Vamos mostrar o exemplo da soja. É o plantio que mais cresceu nos últimos 30 anos. Prova disso é que quase metade da área plantada em grãos do país, adivinha o que é? Exatamente, da soja. Para os especialistas, o aumento da produção está relacionado aos avanços tecnológicos, manejo e eficiência dos produtores, principalmente no centro-oeste e sul do país. Mas os produtores da soja, assim como do feijão e de várias outras culturas, enfrentam um grande desafio: combater pragas e doenças. Essa é uma batalha que os produtores enfrentam há muitos anos. No caso do feijão, por exemplo, você já deve ter ouvido falar que a mosca branca é a grande vilã. Ela chega quase que despercebida e sorrateiramente deixa suas marcas. Se dissemina com rapidez e o prejuízo muitas vezes atinge toda a área de cultivo. Há 4 meses, mostramos aqui no Meio Ambiente por Inteiro essa queda de braço entre produtores de feijão e a mosca branca. Vamos relembrar um pouquinho. Se ela estiver presente, é inevitável grandes perdas que muitas vezes chegam a 100% do plantio. E isso é fácil de se perceber. Olha só, as folhagens ficam com uma textura mais áspera e com os pontinhos dourados. Com a soja, a preocupação é a mesma. Só que nesse caso, o desafio é combater a tal da ferrugem asiática, que tem dado dor de cabeça para os produtores. A ferrugem asiática é um fungo que ataca as folhas da soja e ele reduz a área fotossintética da planta, reduz a produtividade no final das contas, né? Chegando até derrubar todas as folhas da soja. Essa redução de produtividade pode variar de 10 a 90%. Então daí a importância de você ter um manejo integrado dessa doença, visto o dano que ela pode causar na lavoura. Bom, aproveitando a explicação do pesquisador, o que a gente quer saber agora é o que o produtor pode fazer para evitar esse tipo de contaminação. Isso serve também para outras culturas. A gente tem várias estratégias de manejo, né? A primeira é selecionar uma cultivar que já carregue genes de resistência, né? Fazer o plantio no período adequado para aquela cultivar, né? Visto que se você plantar a soja logo no início da época recomendada, você foge das infecções mais tardias, né? Do inóculo mais tardio. Além disso, a gente tem os fungicidas que nós podemos utilizar e respeitar o vazio sanitário. Antes da gente falar do vazio sanitário, será que nas ruas as pessoas sabem dizer o que é isso? Alguma coisa relacionada a lixo, poluição, algo assim? Não faço a mínima ideia. Eu acho que tem alguma coisa a ver com aterro, não sei, não tenho ideia. Calma que a gente explica. O vazio sanitário é o período em que o produtor não pode cultivar algumas culturas, como a soja, o feijão e o algodão. O objetivo é uma forma de manejo para evitar a infestação de algumas pragas. Atualmente, 11 estados e o Distrito Federal adotam essa medida. O período do vazio muda de acordo com a região por causa do clima. O Pará, Rondônia,
do estado da região norte, Tocantins, né? Interessante destacar que no Pará nós temos duas regiões por causa dessas diferenças climáticas, bem como no Maranhão, que também tem não só uma data, mas duas datas, uma para a região sul, outra para a região mais nordeste do Maranhão. Aí nós temos aí a Bahia, os estados todos do centro-oeste, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, além do Goiás, Distrito Federal, e bem como no Sudeste, São Paulo, Minas Gerais e o estado do Paraná. Interessante destacar ainda, em função da questão de fronteira com o Paraná e Mato Grosso do Sul, até mesmo o Paraguai aderiu a um programa de estabelecer o vazio sanitário. Com o vazio período, nós diminuímos os usos de produtos químicos nas áreas. Então essa é uma grande vantagem, diminuímos o impacto ambiental. Com isso, a pressão da doença ou da praga é diminuída. Nós entendemos que é um ciclo. Então, esses ciclos de doença e praga com o vazio são quebrados. Respeitar o vazio sanitário é fundamental para evitar perdas na lavoura. É proteger o cultivo? Esse período varia de 60 a 90 dias. Considerando que o tempo máximo de sobrevivência das partículas de reprodução de plantas e fungos no ar é de 55 dias. Essa medida é determinada por lei. Realmente a lei é muito boa, a consciência, o produtor está chegando, produtores estão cada vez mais assumindo essa responsabilidade e entendendo que não pode ter o plantio do feijão nesse momento, mas tem produtores ainda que tentam escapar, né, dessa época de plantio e aí, né, exige mais fiscalização. Se tem leis, tem fiscalização. Os estados são responsáveis em verificar se os produtores estão ou não cumprindo o vazio sanitário. No Distrito Federal, o trabalho é feito pela Secretaria de Agricultura, Abastecimento e Desenvolvimento Rural, a SEAGRE. A fiscalização ela é feita com a visitação em loco nas propriedades cadastradas, né? Um ano anterior ao vazio sanitário. Nós verificamos se existe a presença ou não da planta viva durante o período de vazio sanitário e caso seja constatado o descumprimento do vazio sanitário, o produtor é autuado e notificado a destruir a lavoura. E isso ninguém quer, né? Por isso é importante que o produtor abra o olho. Aqui no DF, por exemplo, o produtor rural que não respeitar o vazio sanitário está enrolado, viu? Ele pode receber multas que variam de 15 a 50 mil reais, dependendo do tamanho da propriedade. E tem mais um detalhe, esse valor pode dobrar se o produtor for reincidente. Bom, parece que por aqui os produtores estão no caminho certo. De 191 propriedades fiscalizadas que cultivam feijão, apenas 4 não cumpriram vazio. De soja foram visitadas 197, apenas 2 estavam irregular. Os produtores do Distrito Federal eles têm demonstrado essa conscientização com relação ao vazio sanitário, até porque eles sabem da importância de manter a lavoura dele saudável. E fica mais uma vez o recado, o vazio sanitário é bom para todos. A gente tem uma redução das doenças e pragas na lavoura, ele tem que ter essa consciência de cumprimento, porque justamente é o patrimônio dele que ele tá cuidando. A caminhada de quem planta é sempre de alto risco, há uma série de obstáculos. Algumas vezes é o transporte, outras vezes é a falta de chuva. Mas o principal obstáculo do grande plantador, do grande agricultor, é a chegada de um inseto. Numa área como essa daqui, que tem cerca de 500 hectares de plantio de soja, se um inseto aparecer aqui neste momento, quando a muda está com 8 centímetros do solo, tudo isso vira uma terra arrasada. O proprietário dessa área trabalha em 1.000 hectares espalhados pela zona rural de Brasília. A corrida contra o tempo para produzir, colher e ganhar dinheiro é de longa duração. Gafanhotos mecanizados como esse, que medem 4 metros de altura, têm uma função clínica na fazenda. Ajudam no controle de doenças. O custo desse equipamento motorizado é de R$500.000. A boa notícia? 55 mil sacas de soja saem do manejo dessas terras em cada safra.
A família Brenner cuida da fazenda há 30 anos. Mas José Guilherme comanda a rotina agrícola desde 1984 e sempre enfrentou as ameaças de destruição de seu plantio por insetos ou fungos. O manejo fica mais difícil a cada colheita. O plantio de soja, ao longo desses anos, a gente viu uma evolução. Assim, cada ano é um pouco mais complexo, né? Esse manejo. As pragas vão surgindo, estão surgindo doenças. Antigamente você podia plantar uma soja aqui agora e ir para a praia e voltar depois para colher. Agora hoje em dia não, foram surgindo doenças, principalmente a ferrugem. A ferrugem asiática é uma doença que surgiu mais ou menos em 2002 e foi muito grave, sabe? Muita gente perdeu, não conseguiu colher nada e até hoje ela é uma grande ameaça aí à produção de soja aqui no Brasil. Habituado a tomar decisões enquanto a terra germina sementes, José Guilherme defende as barreiras de proteção. Nada parece melhor que o vazio sanitário. O vazio sanitário é um período em que não se pode ter soja nas lavouras. Né? Ele vai de 1º de julho até 30 de setembro aqui no DF e é um período que você tem que erradicar toda a soja que você tiver. Porque a soja ela pode aparecer, ela pode tanto ser plantada quanto ela pode vir em decorrência, por exemplo, você colhe uma área e chove depois e aí vem aquela soja tiguera que a gente chama, né? Então essa soja tem que ser manejada para você matar ela e também você não pode fazer nenhum plantio, por exemplo, em área irrigada, né? E isso é importante porque a ferrugem ela é uma doença que você tem que ter a planta viva para ela poder se multiplicar. Se você não tiver planta viva, ela dá uma parada, aí faz o que a gente chama do vazio sanitário. Se você tiver sempre plantas verdes assim na lavoura, ela vai devagarzinho, ela vai se multiplicando. E quando você tiver a época da soja, que você tem uma grande extensão de soja, logo vão aparecer os primeiros focos e aí vai se tornar uma doença muito difícil de controlar. Vale explicar e repetir o que significa a soja tiguera. É a planta que nasceu de sementes caídas, não semeadas, ao lado do plantio. Destruir a tiguera é responsabilidade do produtor. E se o agricultor falhar no controle, poderá ser multado pelo Ministério da Agricultura. No vazio sanitário, tudo precisa ser destruído para que os fungos causadores de doenças morram. Na maior parte das vezes, assim, às vezes um descuido, sabe? A pessoa às vezes não percebe alguma área que ficou essa tiguera, né? Mas eu sinto que existe uma participação muito grande dos produtores na manutenção do vazio sanitário. Eu acho que a maior parte das pessoas já tem essa consciência da importância e todos os produtores já sofreram na pele as consequências da ferrugem. Mas e a soja produzida no Brasil? Vai mesmo toda para o mercado internacional? A soja no Brasil ela tem uma importância grande, porque participa da importância na balança comercial, porque é um produto muito exportado. Agora, uma parte muito grande da soja fica no Brasil. Né, e ela que vai fornecer, é uma matéria-prima muito importante para fazer a ração animal. E o Brasil hoje em dia não é só um exportador de soja, mas ele é um grande produtor de frango, um grande produtor de porco, de carne bovina, e toda essa ração tem soja dentro. O tempo aqui é ouro. Serve para defender a cultura dos ataques dos insetos e fungos e rezar para a água cair do céu em abundante irrigação natural. Estamos em uma fazenda de feijão. O conceito de proteção é o mesmo. Antes de plantar, destruir os fungos e vírus que podem se alojar em vegetais vivos. Nessa área aqui existe um plantio de feijão, um total de 500 hectares mais ou menos. Você pode notar que o plantio obedece uma linha rigorosa de distribuição de sementes. As sementes germinaram e nós temos aqui os pés de feijão. Do plantio até a colheita são cerca de 100 dias. E aí todo o processo é iniciado. A tecnologia utilizada para fazer esse plantio todo certinho é mais ou menos de 40 milhões. É isso que o proprietário investe aqui para ter essa produção garantida ano a ano. Mas nada disso teria sentido se o proprietário não usasse o que todo mundo chama de vazio sanitário. Somando todas as áreas cultivadas sob o comando de Wilson Thomas, chegamos a 5 mil hectares. O equivalente a 5 mil campos de futebol, gerando comida para milhões de pessoas. Feijão, soja, milho e até comida para passarinhos, o painço. A terra viva garante a produção e Thomas garante a logística de distribuição do que é plantado durante o ano. Essas terras devem produzir uma montanha de grãos até meados de 2017,
Conta pra gente, Thomas. Se o ano for bom, que Deus do céu lá ajudar a gente, dá para chegar aí próximo de 1 milhão de sacas no geral, entre safra, safrinha, feijão, soja, milho, milho safrinha, painço, essas culturas alternativas que a gente tem na metade do caminho aí. O grão da vez aqui é o feijão. Mas e as doenças? Foram totalmente controladas? Feijão é uma cultura que nós sofremos de um mal chamado mosaico dourado, que é a mosca branca que transmite esse vírus. Mas com esse vazio sanitário que nós temos, que é lei, inclusive, uma lei do Distrito Federal, o Goiás também tem, mas não sei se está sendo realmente cumprido. Aqui nós estamos cumprindo. Aqui realmente estamos cumprindo esse 30 dias de vazio entre 20 de setembro e 20 de outubro. E aí, graças a isso, a gente tem uma lavoura saudável, sem o ataque da praga. Nós temos algum remédios paliativos, nada coisa que você vá tratar e vá acabar. Não, isso nós não temos ainda. O mosaico dourado, que é um vírus que a mosca branca transmite, é muito grave. Ele leva uma lavoura de você colher zero. Ela voa, ela anda 100 quilômetros. Então você tem alguma coisa paliativa, porque amanhã ela vai voar e vai vir no feijoeiro de novo. O manejo de 5 mil hectares de lavoura exige ferramentas de precisão, um olho real do espaço que possa medir cada molécula de água que vai se soltar em direção à terra. Thomas tem orgulho dessa ferramenta. Então aqui está me dizendo, via gráfico, a temperatura, que hora que elevou, que hora diminuiu. A linha vermelha mostra os picos de temperatura durante o dia. A azul sinaliza a umidade relativa do ar e a possibilidade de chuva na propriedade. Ponto do orvalho e umidade relativa do ar. Então dá para você ter uma noção. Ó. Aqui é uma ferramenta e tanto, véio. Como já vimos, quando falamos de doenças graves, todo cuidado é pouco. Vale para o milho, trigo, feijão e soja, em todos os estados produtores. Cada plantio tem seu tempo certo, mas todos obedecem o vazio sanitário. Nessa imensidão, as sementes são milimetricamente enterradas por essa máquina, que corta a terra e libera o feijão, grão a grão. O trator é teleguiado por satélite. E vamos nós agora jogar feijão na terra a bordo dessa máquina, que ajuda a matar a fome de muita gente. O painel do trator mostra o que está acontecendo a um palmo dentro da terra adubada. Note que ninguém opera o volante. E agora? Assustou? Nada! O GPS controla a retidão do caminho e o serviço é feito sem problema. Chegamos ao final dessa rua de feijão. Agora, o operador assume o comando e faz a curva necessária. É mais semente na terra, mais esperança por chuva e por boa colheita. No começo do programa, explicamos o que é o vazio sanitário. Muita gente na rua não fazia ideia do que era. Também convenhamos, não é um assunto discutido em qualquer esquina. É voltado para os produtores e os estados que têm o dever de fiscalizar. Não há plantio que se sustente com determinadas pragas. Elas não dão trégua. Podem contaminar quase 100% da lavoura. É o que acontece principalmente com a soja e o feijão, como mostramos no bloco anterior. Agora, vamos mostrar pesquisas que estão avançadas para combater a infestação de pragas no Brasil. Se liga aí. Nossa reportagem foi até a Embrapa Recursos Genéticos e Biotecnologia em Brasília, conhecer o quarentenário, também chamado de Parede Sanitária Internacional de Pragas Agrícolas.
Todo mês chegam mudas e sementes do mundo todo. Já passaram por aqui 530 espécies de plantas de 80 países. Mas antes de qualquer coisa, é preciso checar se essas espécies não estão contaminadas por pragas. Essa quarentena vai cumprir duas funções. A primeira é garantir a sanidade desse material que está entrando, para que as variedades sejam então corretamente avaliadas. A segunda função, e talvez a mais importante, é evitar que haja a introdução de uma nova praga no território brasileiro. Nossa entrada no quarentenário não é permitida pelo risco de contaminação. Mas é interessante a gente pensar que as plantas estão em território brasileiro, mas por elas estarem confinadas, é como se não estivessem aqui. Durante os 40 anos desta pesquisa da Embrapa, já foi impedida a entrada de 80 espécies diferentes de pragas agrícolas no Brasil. Este número de pragas que foram evitadas é bastante significativo. Se formos avaliar pelos registros de pragas que nós tivemos num período de 120 anos, nós tivemos 220 pragas, né, que entraram de alguma maneira no território brasileiro. Então isso demonstra que um número de um terço em 40 anos de trabalho foi evitado, o que mostra então que o trabalho de quarentena é um trabalho extremamente importante para a segurança da agricultura brasileira. O Brasil tem vários quarentenários que contribuem para o sistema de defesa vegetal do país. O pesquisador da Embrapa explica que nenhuma planta usada para melhoramento genético entra no Brasil sem passar por esta análise. É como se fosse um exame médico. Os especialistas verificam todo o material. Se tiverem condições de sanidade, está tudo certo. A preocupação é evitar a chegada de pragas no país, porque não se sabe como combatê-las. E na história do Brasil, temos exemplos nas lavouras de perdas irreversíveis. Nós podemos citar, por exemplo, o bicudo do algodoeiro, que foi detectado pela primeira vez em 1983, e até hoje ele causa imensos prejuízos para a cotonicultura nacional. Também nós tivemos a mosca branca, um biótipo que não existia no Brasil e que hoje é um problema bastante sério para uma série de cultivos agrícolas. Uma das pragas que mais causou prejuízo foi a ferrugem da soja, que desde o início do século já causou um prejuízo de mais ou menos 20 bilhões de dólares. Outro exemplo é a lagarta Helicoverpa armígera, praga exótica que chegou ao Brasil no início dos anos 2000. O prejuízo causado foi de quase 2 bilhões de dólares aos cofres nacionais. Esta praga causou um grande prejuízo e a demora na detecção foi uma das razões. Essa população, então, cresceu bastante e essa praga provocou um prejuízo enorme nas regiões onde ela encontrou, então, um clima favorável e também alimento disponível. Nós temos hoje, então, baseado nesse histórico, nós temos outras pragas que também podem apresentar o mesmo comportamento. As mudas são plantadas no quarentenário. Cada espécie fica o tempo certo para exibir algum sintoma. Já as sementes são analisadas em laboratório. Se os pesquisadores identificarem qualquer tipo de praga exótica, o material é incinerado. A destruição da muda evita o risco de disseminação da doença. Em nossa visita à Embrapa, também conversamos com a Débora, pesquisadora que está à frente de um trabalho com a joaninha multicolorida, também conhecida como asiática. Durante muito tempo, o inseto foi usado como agente de controle biológico na agricultura para combater pragas, especialmente pulgões. Só que os especialistas perceberam que as joaninhas locais diminuíram em número e espécies, coincidentemente com a chegada da multicolorida. A joaninha asiática é uma espécie que se reproduz com rapidez e come mais que as outras. Em várias partes do mundo já se levanta a hipótese de que a multicolorida provoca um estresse ambiental.
No Brasil, desde que essa joaninha asiática chegou no início dos anos 2000, em 4 anos, os cientistas brasileiros já detectaram a redução da população de 2 joaninhas locais, que é a cicloneda sanguínea, aquela joaninha que é toda vermelhinha, é local, e uma outra chamada de hipodâmia. Então, nós temos um projeto aqui na Embrapa em que a gente quer investigar no campo se realmente, após a introdução dessa joaninha asiática, se ela está afetando tanto a abundância das joaninhas locais, quanto a riqueza e, principalmente, o que é um grande diferencial nesse projeto, se está afetando o serviço ecossistêmico de controle biológico das joaninhas locais. A pesquisa é demorada. Para se ter resultados e comprovar o que acreditam os especialistas, é preciso ir a campo. O que se pode afirmar é que tudo leva a crer que a joaninha asiática pode ser um perigo para suas colegas de outras espécies. Confirmando a hipótese que ela está predando as joaninhas locais e, através disso, reduzindo a sua abundância, a diversidade e o serviço de controle biológico natural que as joaninhas locais fazem, a gente pode considerar que ela é uma praga no Brasil. De inseto benéfico no seu local de origem, na Ásia, no Brasil, ela será considerada como uma praga. Difícil imaginar que uma joaninha como essa, que parece inofensiva, pode ser considerada uma praga que se espalhou pelo país. Pergunta à pesquisadora o que pode ser feito para combatê-la. A sua pergunta é muito interessante, porque o controle biológico, muitas vezes, ele é conhecido como aquele controle onde você introduz um inimigo natural, muitas vezes um parasitoide, que é exótico, e ele controla ali a população de determinada praga. Em muitos locais do mundo não se estudou ainda o que acontece quando um predador e generalista, como é o caso da joaninha, que ela não só preda pulgão, mas outras espécies de herbívoros também, acontece. Então, esse projeto é pioneiro. E se realmente for confirmado que essa espécie de joaninha exótica, ela está causando, está afetando o serviço de controle biológico das joaninhas locais, uma forma de se mitigar os efeitos negativos é fazer o manejo da paisagem de determinado agroecossistema. Você mexer na paisagem ali, na vegetação, para você tentar aumentar a população das joaninhas locais e reduzir a população da armônia. Mas realmente eliminar completamente é muito difícil. O meio ambiente por inteiro fica por aqui. Quer rever esse e outros programas? Acesse nosso site tvjustiça.jus.br. Tem alguma sugestão de reportagem? Entre em contato com a gente, meioambienteporinteiro@stf.jus.br. E não se esqueça, na semana que vem temos um novo encontro.